stone. Fuck!
Não, mano, aí vocês me fodem demais. Caralho. Porra. Não, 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 não. Não. Não acredito. Nossa senhora, meu Deus. Nossa, velho. Meu Deus do céu. Que é isso, cara? O que foi isso? Porra, acho que eu garanti minha vida aqui. Não, porra, não, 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 não. Não, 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 não. Não, porra. Não, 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 não. Morreu, morreu, morreu. Puta merda, eu ganhei no Mania, caralho. Nossa, velho. Meu Deus. Mania, mania. Cara, eu tô aqui há 2 dias pra passar dessa tela, mano. Deixa eu gravar aqui. Falou.